guerrilheiros da notícia. O Pedro Simão estava mais escalado. Boa noite, com muito prazer e alto astral. Boa tarde. Te acorda, ó. Não, são 7 horas. Boa tarde. São 13 horas da tarde. Boa tarde, portanto. Eu pensei que estava no Vietnã, mas é, boa noite. Porque a guerrilha começa.